E aí, galera? Vou compartilhar com vocês mais um velocímetro aí para o seu GTA San Andreas. Agora o velocímetro CZY que eu vou estar compartilhando aí com vocês, ó. Olha que bacana esse velocímetro, ó. Ele é branco. Caso vocês tenham um time seek com um brilho muito forte, pode ser que afete o velocímetro também, aí vocês não enxerguem nada. Mas se seu seu GTA estiver normal, aí ele fica de boa. Olha, ele é bem soft, né? O velocímetro bem bacaninha, ó. Então, logo no começo aí tem um 000 que é a quilometragem do velocímetro, né? Olha aí, 000 é a quilometragem. Conforme você anda, ele vai marcando, ó, 6, 7, a distância percorrida. O segundo de baixo é o Damage. O Damage, ó, vamos bater o veículo aqui, ó. Olha lá, vai aumentando os pontos. Olha ali, ó. A segunda barra com detalhezinho vermelho, ó, o Damage vai aumentando. Ok. O de baixo já é o azulzinho já é o nitro. Quando você adicionar o nitro no seu veículo, ele enche, ó. Olha lá, ele muda para o outro lado a posição, indicando que está cheio. E aí é só você utilizar o nitro. O coloridozinho ali, a barrinha que tem um controle no meio, a temperatura da água, né? Tá no meio, tá normal, no amarelinho. Aí vem o contagiro menor, é a rotação do motor, e o maior é o quilometragem, né? Tá em quilômetros por hora, que é o que a gente utiliza aqui. Olha aí que bacana. Muito legal o velocímetro. Bicicletas também funcionam. Bicicletas não, com motos. Falei errado. As motos também de boa. Vamos ver aqui o Didi, ó. Também fica bacaninha, bem suave no seu GTA, beleza? Então, galera,